Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu vou estar ensinando com vocês como está achando o Atube Catcher, ok? Se você gostou, deixe o like, se inscreva no canal e vamos para o vídeo, ok? Vocês vão vir aqui no Google, digitar Atube Catcher, a gente vai abrir o primeiro link, Atube Atube.me, tá? Vamos abrir esse link e no site vocês vão estar procurando aí é, segredos e instruções que eu vou estar passando. E vocês vão estar efetuando o download do Atube Catcher, que é um programa para fazer gravação de tela, conversão de arquivos, baixar vídeos do YouTube, é, fazer gravação de DVDs e tem outras funções ainda que muita gente não conhece, mas eu vou falar sobre as principais depois em futuros vídeos. Ok, já no site do ATubeCatcher, a gente vai clicar em Download Now. Okay? Como vocês podem ver aqui na parte inferior direita do vídeo tem um link vocês podem estar tá feiturando isso aqui para um gestor a gente vai clicar e a gente vai estar tá baixando o Atuber beleza continuando com a instalação do programa vocês vão é, abrir o programa claro né é, vai abrir aquela janela para confirmar você aperta em sim a gente vai clicar em OK nessa janela a gente vai clicar em avançar clicar okay, em avançar bem pessoal aqui para vocês se instalar vocês vão ter que marcar isso aqui mas depois vocês podem desinstalar ok aqui para instalar o Speed Up My PC vocês vão clicar em decline clicar em avançar em avançar e avançar e instalar depois vocês podem desinstalar o programa que foi instalado infelizmente não dá para instalar o YouTube sem ter que instalar aquele outro programa mas é isso pessoal é, daqui por diante vai continuar sozinho tá a instalação, é, espero que vocês tenham gostado. É, Deixe seu joinha e procura mais tutoriais aqui no canal. A gente tem mais tutoriais. Então é isso. Falou e fui!